de verdade. Sem brincadeira. Eu tô mostrando pra vocês a skin mais criação, né, mais inteligente que eu já vi no CSGO. Agora tudo só depende da Valve. Pra quem não tá ligado, no dia 25 de fevereiro desse ano, quase um mês, foi lançado o Steam Deck lá nos Estados Unidos. É Steam portátil, dá pra jogar CS e todos os outros jogos da Steam ali, em mãos, né, super top. Pena que não tem no Brasil. Foi aí que o Alpha criou a skin mais inteligente do CSGO, na minha opinião. Pelo curto, Deck, né, de Steam Deck. Eu não preciso falar muito, as imagens falam por si só. Quando lançaram essa skin aí na oficina, na internet, o Twitter, CSGO, né, o pessoal acompanha CSGO no Twitter, só falava sobre isso, e aí conseguiram melhorar a skin. Deram uma textura 3D, onde teriam os botões no Steam Deck, e, assim, algo único, algo surreal. Eu nunca pensei que veria um dia no CSGO. A tela digital animada, replicando a visão do player. Bizarro, cara, bizarro. Dê um ligue nisso, cara. Não é possível, mano. Mano. É sensacional, cara. É sensacional. Juro, eu acho que os efeitos sonoros dificilmente chegam ao CSGO. Agora, a animação é possível, cara. É possível. É possível. A chance dessa skin estar em uma das próximas caixas é muito alta. Afinal, Steam Deck é da Valve, CS da Valve, Steam da Valve. Então, tudo da mesma pessoa é só ganhar dinheiro. Literalmente. Rapidinho, guys. Se inscreve no canal só pra tirar esse número de inscritos bizarro. Sério, só se inscreve no canal pra mudar logo pra 667. 666 não dá. É isso. Pra quem tá assistindo é só um clique. Pra mim esse clique faz toda a diferença. Eu tenho o sonho de bater 1 milhão de inscritos. Então me ajude. Tamo junto. Valeu. Beijo. Tamo junto, valeu. Até o próximo vídeo do canal Cachorro 37. Falou. CSGO.net, o melhor site para você ganhar skin de CSGO abrindo caixas. Nesse mês, utilize o cupom RECEBA. Sorteio desse mês para quem utilizar o cupom RECEBA. Além de itens do inventário do Fallen, como Fire Serpent, Butterfly, Crimson Web e a luvinha do Fallen. Tem várias outras luvas. Não de pedreiro, mas várias outras luvas. Então utilize o cupom RECEBA e preenche o formulário que está na descrição. É cachorro, mas eu já tinha utilizado o Emerald e o Pandora. Eu não vou mais poder participar. Não, cara, tudo bem. Se você utilizou o Emerald ou o Pandora, pode participar também do sorteio. Mas a partir dessa data, só entra no sorteio quem utilizar o cupom RECEBA. Luva de pedreiro, meu mano. Esqueça. Sim.